apareceu. Foda-se lá. Avô-me que já teve uma... Vida? Vida. Esta descida sobe um bocado. Então. Onde está o buraco? Está ali para baixo. Está ali para baixo. A ver se é para lá de cima. Mas vai tranquilo. Vai-se construir e não sei o que é para cima. São os buracos. Já, os buracos estão já aqui? Já passei os buracos? Vocês enganaram-me. Até eu passei os buracos. Ah, mas isto é um luxo. Bem, no dar ao pedal nunca fariam isto. Nunca! Nunca! Tem muita erva para ti, oi. Tem muita erva, não consegue, não consegue. Esquece, esquece. Não sei, capitão. Tem muita erva, tem muita erva. Nem que você está lá ao fundo. Vou fazer uma longa exposição. Já foi. Ah, ele fica para aqui também. Ora. Então, calma lá, está aqui parado. Calma, está aqui parado. Mira. Mira. Já dá? Está aqui. Stop it! Olá! Ainda apanhei 10 caracóis!